Aumenta, Junior Rangers na un bia massa, bien hace un buen obra aquí en la Lagoon, pero si como comprendes, aquí está algo bastante así regularmente. Cuéntanos qué es aquí está el trabajo bastante así, ahorita. Sí, esa que está parte de un proyecto que nos tiene en el grupo de Rangers, nos tiene diferentes cosas que nos hace. Nos adopta el área aquí, o sea, tour luna, nos tiene un viaje para luna para bien, hacer el beach limpio de foral plástico, pero lo mismo está en Europa y otra cosa. Cutámetro de plástico, buia, limpieza, número, coihunga. Más, también naturalmente, blake, glass. Diferente sociedade que está bem fora de Pafo. A área aqui está muito bonita, mas não é mesmo preparada. Tem muito palo de manga, diferente palo de manga, preto, tem corá, tem palo de manga branco. E também tem uma área que tem temporada aqui, mas também é paramigratório, está bem sossegada em área aqui. Naturalmente, o plástico e a sujeira não está pertencendo aqui, não? Então, essa aqui está parte de de projeto de Junior Ranger, que nós está mantendo a área aqui limpa de sociedade. Daisy, é tudo plástico, tudo eigenlijk, lá nós vimos tudo o que está drift eigenlijk. Que é isso que significa, principalmente, palo de manga? Bueno, para palo de manga, está um pouco desastroso, porque você não está bem pegado em seu palo, mas para palo de manga, está forma área que ainda a bestia não está bem come. Por exemplo, piscar chiquito, para, cangreu, todo sorte de bestia. Não está pegado em todo tipo de sushi, ou de não está morrer. Mas o que está passando é que tem agora até petróleo está dentro para pegar em barranca. Não? Então, agora, Junior Rangers, nós temos toolbox que nós usamos. E com hands -on, então nós estamos por de escapa e animal que pega em petróleo e nós estamos por venda de petróleo que nós logramos ganhar a fome. E se levanta pequenininho. E seguinte dia, e sushi aqui não também, se levanta pequenininho, e saco não que nós estamos pondo canto de caminho, se levanta pequenininho. Banda, o que você está fazendo? O que você pensa da organização de Junior Rangers? A mim também é um grupo de mais milhões que tem, seguro na Bonneiro, passou. É um grupo com bom duelo, pero toch bota passa mais de 2 meses. Nós tura uma família grande, nós tura care para outro, nós sabapa tudo costa bom com outro. Que man Junior Ranger tá cosco tá positivo e tá puxa tudo em adelante. A ver, ele empieza vai opi bom, nós quita opi cos, pero me tá contento que nós tem quita opi cos, não. De como assim? Passou é da natureza, então é uma os para para nós, tu rende com bem que não é bem wack, então também é por tem vezes que por assim mais uso de beach se é limpo.